Sabe, meu filho, tem coisas na vida que a gente passa e tenta enterrar no fundo da alma, como quem joga poeira em cima de algo que não quer mais ver. Eu vivi coisas que ninguém imagina, coisas que eu tentei esquecer. Mas nunca consegui. Desde muito nova, eu aprendi que a vida não seria fácil para mim. Eu nasci numa casinha simples, de barro, lá no meio do mato, bem no interior. Era chão de terra batida, telhado que mais deixava passar chuva do que protegia. E uma vida dura, muito dura. Eu era só uma menina, uma criança que sonhava com tão pouco. Queria uma boneca de pano, um abraço da minha mãe, uma palavra de carinho do meu pai. Mas carinho lá em casa era coisa rara. Minha mãe era uma mulher muito rígida. Não sei se era porque também sofreu demais na vida, mas ela não sabia demonstrar amor. Era trabalho, trabalho e mais trabalho. Desde pequena eu já cuidava dos meus irmãos menores, varria o terreiro, lavava roupa no tanque improvisado e ia buscar água lá no poço, que ficava bem longe de casa, quase 1 hora de caminhada, para ir e para voltar. E foi nesse caminho, nesse maldito caminho, que tudo começou. Tinha um homem, um vizinho, alguém que todo mundo confiava. Sabe aquele tipo de pessoa que todo mundo acha boa? Ele vinha aqui em casa, tomava café com meu pai, ajudava a consertar uma cerca, fazia favores e sorria. Ah, como ele sorria! Mas eu descobri, cedo demais, que nem todo sorriso significa bondade. No começo, ele parecia só querer ajudar. Dizia que me acompanhava até o poço, que era perigoso eu ir sozinha, que era muito longe, que ele era amigo da família e só queria me proteger. E, inocente, boba. Eu acreditei. Eu era só uma criança. Eu não sabia que o mal às vezes se veste de amigo. No primeiro dia, ele me fez rir. Contou piadas bobas, falou de bichos, me ajudou a carregar os baldes de água. Mas depois, aquele jeito mudou. As piadas ficaram estranhas. As mãos passaram a não ser mais de ajuda, mas de algo que eu não sabia entender. Eu não entendia. Eu era só uma menina. Mas eu sentia. Sentia que aquilo estava errado, que aquilo me fazia mal, que me dava vontade de sumir, de desaparecer daquele lugar. Mas eu não sabia como falar. Não sabia para quem falar. E quando tentei, descobri que o silêncio era meu único refúgio. Teve um dia que eu nunca consegui esquecer, por mais que eu tentasse. No meio do mato, sem ninguém por perto, ele me segurou forte, me ameaçou. Disse que se eu contasse, ninguém ia acreditar em mim, que minha mãe ia me bater, que meu pai ia me expulsar de casa. E pior, que tudo aquilo era culpa minha. Culpa minha, como se eu, uma criança de 8 anos, fosse culpada por existir, por estar viva, por ser menina. E eu acreditei, sabe? Acreditei por muito tempo. Passei anos achando que aquilo era culpa minha, que eu devia ter ficado calada, que eu não devia ter ido ao poço, que eu não devia ter nascido. Eu cheguei em casa aquele dia, toda suja, tremendo, e só ouvia a voz da minha mãe gritando para eu lavar a roupa, para eu cuidar dos meus irmãos, para eu parar de fazer corpo mole. E eu só queria sumir. Eu tentei falar, juro que tentei. Mas quando falei que não queria mais ir sozinha buscar água, ela me olhou com aquele olhar frio, duro, e me disse que eu estava querendo vida fácil, que eu estava ficando preguiçosa. E eu calei, e nunca mais falei. Comecei a inventar desculpas. Fingia que estava doente, que estava com dor de cabeça, que não estava me sentindo bem. Às vezes funcionava, às vezes não. E quando não funcionava, eu ia rezando baixinho para não encontrar ele no caminho. Às vezes Deus me escutava. Outras parecia que não. O tempo foi passando e eu fui crescendo. Mas, por dentro, parecia que eu tinha parado no tempo. Eu tinha medo de tudo, vergonha de mim.
vergonha do meu próprio corpo. Me sentia suja, me sentia errada, me sentia quebrada. A dor era tanta que, com 14 anos, aceitei casar com o primeiro homem que apareceu. Nem amor eu sabia o que era. Eu só queria sair dali, fugir daquela casa, daquela vida, daquele passado. Mas, infelizmente, descobri que a vida nem sempre te dá um caminho fácil de fuga. Casei. E achei que, casando, as dores iam embora, que o passado ia ficar para trás, que aquilo tudo ia sumir, como uma tempestade que passa. Mas não. Ele ficou. Ficou dentro de mim, escondido, apertando meu peito todo santo dia. E até hoje, meu filho. Eu fecho os olhos e, às vezes, ainda ouço aquela voz, aquele sorriso falso, aquelas palavras que me feriram mais do que qualquer pancada poderia ferir. Sabe, eu tentei esquecer. Juro por Deus que tentei. Mas nunca consegui. A vida nunca foi fácil pra mim. E eu acho que nem era pra ser. Depois de tudo que vivi na infância, eu carreguei por muitos anos um peso que parecia não ter fim. Casei muito nova, não por amor, mas por fuga. Uma tentativa desesperada de deixar para trás aquele passado que tanto me machucava. Mas, meu filho, a vida tem um jeito meio torto de ensinar as coisas pra gente. Quando eu achei que estava fugindo da dor, descobri que nem sempre mudar de lugar significa mudar de destino. O casamento não foi aquilo que eu sonhava. Aliás, nem sei se eu sabia o que era sonhar de verdade naquela época. Eu só sabia que precisava sobreviver. Aprendi na marra a ser mulher, esposa, dona de casa. E pouco tempo depois, mãe. E foi na maternidade que eu comecei, aos poucos, a reencontrar pedaços de mim que eu achava que tinha perdido para sempre. Quando peguei meu primeiro filho no colo, senti um amor que eu nunca tinha experimentado na vida. Um amor que não dói, que não fere, que não machuca. Um amor que cuida, que protege, que dá sentido. E foi olhando para aqueles olhinhos inocentes que eu fiz uma promessa para mim mesma. Meus filhos nunca vão passar pelo que eu passei. Nunca. Não foi fácil, não. A vida continuava dura. Trabalhei dia e noite. Fiz de tudo um pouco. Lavei roupa para os outros, limpei casa, plantei, colhi, cozinhei. E muitas vezes dormi chorando de cansaço. Mas cada lágrima que eu derramava, cada calo nas minhas mãos, era como se eu estivesse construindo um muro, protegendo meus filhos do mundo, das maldades, das dores que um dia me roubaram a infância. Por fora, eu era forte. Todo mundo me via como uma mulher guerreira, batalhadora, dessas que não abaixam a cabeça pra ninguém. Mas, por dentro... por dentro, eu carregava aquela menina ferida. Aquela criança que um dia só queria ser protegida, só queria um abraço, só queria ser amada. O tempo foi passando, os filhos foram crescendo, vieram os netos. E, olhando pra vocês, eu percebi que, de alguma forma, eu venci. Eu não deixei que aquele homem, que aquele passado, definisse quem eu sou. Claro, as marcas nunca foram embora. Até hoje tem dias que, quando fecho os olhos, o passado vem me visitar. Às vezes, no silêncio da madrugada, as lembranças me acordam. E eu sinto aquele aperto no peito, como se tudo tivesse acontecido ontem. Mas sabe de uma coisa? Hoje eu entendo que eu sou mais forte do que imaginava. Que, apesar de tudo, apesar das dores, das quedas, dos medos, eu sobrevivi. Eu sou prova viva de que a gente pode até ser ferido, pode até ser quebrado, mas não destruído. E se eu te conto isso hoje, não é pra você sentir pena de mim, não. É pra você entender que cada sorriso meu, cada conselho que eu te dou, cada história que eu te conto, carrega muito mais do que palavras. Carrega cicatrizes, carrega dor. Mas,
Principalmente carrega amor, sabedoria e força.